mais devagar, meu! Opa, beleza? Vai devagar, meu. Tá levando sua mãe, não, João. Obrigado, motor. Estava mais devagar, pelo amor de Deus.
E aí, motor, beleza? Devagar, meu! Cuidado! Você não tá levando carga não, hein? Ô motorista, você acha que não tá indo muito rápido, não? Vai com calma.